Fui acordado no meio do nada, não sei pra quê. Esperando por a ordem. Opa! Comunicação! O nome zero, qual é a emergência, meu querido? Mentira! Não acredito! Espera lá, espera lá, que então você tem outra cidade, espera lá! O nome zero, qual é a emergência? Acharam o papai, não acredito! Onde ele está? Onde ele está? Ele está em Lamaná, ele está em Alain de Deus, aí, Alain de Deus! Que parte é de Deus? Ele está no centro. Tu está dizendo que está próximo a uma igreja, é isso? O senhor tem certeza? Seu nome não será revelado. Aleluia. Obrigado, muito obrigado pela sua cooperação com a lei, hein? Achei o Papai Noel para te ligar, meu Deus. Onde para, filho? Achei o Papai Noel! Você que me disfarça, não é Papai Noel minha. Aí, ó, tudo que diz passado do Papai Noel. Por que foi feito? Não fez?
acaba de retratar essa imagem que, infelizmente, tem entrado em muitos lados. A imagem desse Papai Noel aqui. Meu nome é Márcia Sará. Logo mais voltaremos com mais informações. O senhor está preso, seu Papai Noel? Sou eu, Papai Noel, o senhor está preso. Aleluia! Então, fica aí na sua casa, seu Papai Noel. Olha, o senhor sabe que é isso aqui, Senhor Papai Noel. Isso aí, é um papado. Não, papai, precisa ter um dossiê para preparar o senhor da sua pessoa, senhor. Dá uma olhada. É doce? Não, é dossiê, seu Papai Noel. Dá uma olhada aí, seu Papai. É doce, não, meu filho? Seu Papai Noel, o senhor está preso. Por quê, senhor? Vou lhe falar por quê. Porra, é tudo isso? É tudo isso. Então, todo Natal o senhor está tramando, senhor Papai Noel. Mas, meu filho... Senhor Papai Noel... Onde? Jesus é o filho do Natal. Verdade. Jesus, Senhor, Papai Noel, veio na terra, nasceu para morrer por nós, para que nós pudéssemos estar vivos, que hoje Jesus veio a essa terra. Quantos anos o senhor tem, seu Papai? Eu sou bem marido. Eu tenho 210 anos. O senhor mora onde, seu Papai Noel? Eu moro lá no Polo Norte. E o que o senhor está fazendo aqui no Brasil, seu Papai? Me liga, seu Papai Noel. Você
Você quer ser liberto agora? Rapaz, eu quero. Eu quero ser essa vida, não dá mais pra mim. De verdade. Muito bem, então você ajoelha que nós vamos orar por você. Glória a Deus! Senhor Jesus, meu Deus Pai, nós entramos na tua presença, Senhor Jesus. Pai, te pedir por essa nação, Senhor Jesus, neste Natal. Tu sabe, Senhor, que muitos, Senhor Jesus, ainda enganam crianças que é a história de Papai Noel, Senhor Jesus. Mas nós sabemos que isso é papo furado. Oh, glória! E só tu, Senhor Jesus, é o simples Natal, Senhor. É aquele que veio na terra, Senhor. Viveu, morreu, padeceu por nós, Senhor. E só tu és digno de honra e de glória. Glória a Deus! O mundo, Senhor Jesus, pode virar as costas para ti, Senhor Jesus. Mas aqui neste lugar, Senhor Jesus, nessa igreja, tem um povo conquistado contigo. Oh, glória! Aleluia! E assim, Senhor Jesus, se essa pessoa que se arrependeu, Jesus, muitos vêm se arrepender. É o que nós pedimos e te agradecemos. Amém. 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 Amada igreja, a palavra do Senhor diz o seguinte: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Glória. Aleluia. Nós sabemos que há muitos lares que precisam de libertação. Há muitos papais, mamães fora que ainda guardam o ensinamento de que Papai Noel é uma figura importante, de que o Papai Noel é o simbolismo do Natal. Mas louvado seja o nome do Senhor, que existe o povo, aleluia, a igreja que ensina, que testifica, que prega, que só o Senhor é Deus. E nem ninguém é capaz de superar esse Deus tremendo que morreu, padeceu, foi humilhado da cruz do Calvário, para que nós pudéssemos estar aqui. E nesta noite, nós possamos meditar de que o maior presente que nós temos recebido é ter Jesus na nossa vida. Aleluia. Não tem presente, não tem carro, não tem casa bonita, não tem nada, irmão. Não tem nada que venha superar esse grande tesouro que Deus nos deu, Jesus. Quantos lados por aí vivem numa abundância total, mas não tem paz. Quantas famílias por aí aparentemente vivem felizes, mas não tem paz. Você pode não ter grandes coisas, mas você tendo Jesus, você tem tudo. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Ministério Águia, agradeço a oportunidade. Amém.